A designer foi encontrada morta em casa esta terça-feira, 5 de junho. Terá cometido suicídio com cachecol. Foi encontrada junto ao corpo uma carta, cujo conteúdo foi agora revelado. A conhecida designer Kate Spade, de 55 anos de idade, foi encontrada sem vida no seu apartamento em Nova York, esta terça-feira, dia 5 de junho, pela empregada. A imprensa internacional avançou com a tese de suicídio. A designer terá deixado uma carta de despedida à filha, Frances Beatrix, de 13 anos. Leia ainda, estilista encontrada morta em casa. Cunhado, conhecido ator, já reagiu à tragédia. O site TMZ teve acesso ao conteúdo dessa alegada nota, encontrada junto ao corpo. Abre aspas, Bea, sempre te amei. Isto não é culpa tua. Pergunta ao papá, fecha aspas, terá escrito a estilista, segundo avança mesmo a publicação, que terá obtido a informação junto da polícia. Kate Spade foi encontrada pela empregada doméstica esta terça-feira com um cachecol preso ao pescoço, que estaria amarrado à maçaneta da porta. A empregada terá pedido ajuda ao porteiro do prédio, que ainda cortou o cachecol e tentou reanimar a designer. Kate estaria a lidar com uma depressão profunda devido ao pedido de divórcio do marido, Andy Spade. A imprensa internacional escreve que o casal já não partilhava casa e que a estilista não se queria separar. Fotos, DR e reprodução Instagram.